Flow Games, aonde você encontra tudo em jogos, acessórios, pré-venda com o melhor preço da região. Link na descrição. Sincronizando o áudio. 1, 2, 3. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta, e hoje, galera, trazendo pra vocês mais um vídeo, e hoje trazendo pra vocês um box, galera, isso mesmo. Um box com mais oferecimento da Flow Games, onde você encontra tudo mais barato, cara. Quer comprar jogo na pré-venda? Quer ter esse jogo aqui, ó? É lá na Flow Games, cara, vai lá, corre lá que tá bem barato. Não vou falar o preço, não. Vocês vão lá. Vão acessar o link na descrição e vão entrar em contato com o Diego. E novidades virão logo mais, galera. Logo mais teremos novidades da Flow Games. E hoje, galera, eu gostaria de trazer um box, como eu disse. Não é do jogo, não, né? Mas é do... Ai, tá pesado, cara. Tá pesado. Ai, meu Deus do céu. Olha o peso. Peso da criança. Tá de ponta cabeça, né? Tá de ponta cabeça, cara. Não sei se vocês vão ver aí, mas tá aqui, ó. PS4, PS4. Galera, pegamos o PS4 de volta a pedido de vocês. Metralha, volta pro PS4, Metralha, pelo amor de Deus. Ai, meu Deus, Jesus. Voltei, cara, tô aqui. Meio louco, né, não? Tamo aqui, galera. Mas vamos lá, galera, vamos começar um box aqui, tá? Eu nem sei pra qual lado que abre, cara. Cadê o... Pedi ajuda pros universitários, cara. Ajuda pros cramunhão. Não, cramunhão não. Quando nós sair, não, Deus o livre, sai. Sai, a memória. Vamos lá, cara. Galera. Abre aqui do outro lado, Metralha. Cara, eu tô tão abismado. Eu tô abrindo do outro lado. É desse lado aqui, rapaz. Você abre aqui, ó. Tem uma tarjeta, um negócio assim meio louco aqui. Ó, dá uma. Ó. Você puxa. Ó. Tem que ser com carinho, tá ligado? Ó, viu? Aí você abre, aí tampa a cara do Metralha, só vê a careca dele, ó, dá uma olhada aqui, ó. Só vê a careca do Metralha. Mas vamos lá, galera, vamos abrir o Zé Ruela aqui. Primeiramente, eu vou colocar no chão, galera, que senão vocês não vão ver nada, caçamba. Cadê? Então vamos aqui, ó, vou colocar aqui no canto. Vamos lá, eu vou tirar primeiro o controle. Vou pegar o cabo. Vou pegar tudo aqui, deixa eu ver. Tem mais um cabinho aqui. Deixa eu ver o que mais. Tem mais um cabo aqui. Pera aí, eu vou pegar tudo. E vou deixar o console por último. Ai, vou colocar aqui. Vamos colocar aqui que... Tá ligado, né, galera? Vamos lá. Primeiramente, o cabo de energia, que é muito útil. Você pega, liga o videogame na energia. Então você... você vai usar esse cabo, tá ligado? Você vai usar esse cabo. Aí... Tem o cabo HDMI, que você liga um numa ponta no videogame e a outra ponta da televisão. Se sua televisão for uma merda igual a minha, vai aparecer em upscale de 720p, mas tá aí, a televisão é chique, cara. Mas aqui, ó, é o fone de ouvido aqui pra você trocar ideia com os vagabundos, os mijão, tá aqui, ó. E vamos lá, galera, e mais aqui, o cabo de carregar... O console, cara. Isso aqui é aquele cabo universal que todo mundo já conhece. E agora vamos para o controle, galera. Lembrando, galera, que isso aqui é uma versão Gold, galera. Uma versão ilimitada que o Diego tinha lá. E olha só, cara. Dá uma olhada nesse controle, coisa linda, velho. Olha só, rapaz. Ó. Pegadinha dele, de boa, sossegado, suave na nave. Caraca, velho. Mano, é muito louco isso aqui. Curti. Diego, ó, tá de parabéns aí pelo console, cara, que você tá vendendo. Quer esse console edição ilimitada aí? Vai no Diego, cara. Deixa eu pegar agora o console aqui. Ai. Ai. Cai toda. Nossa, bati na câmera, galera. Desculpa. Deixa eu ajeitar a câmera. Mas vamos lá, galera. Tá aqui. Meu Deus do céu, cara. É muito bonito. É bonito demais, galera. Dá uma olhada nisso aqui. Olha só. Ele não é... É que nem o Diego falou. Ele não é nem black piano. E também não é fosco, sabe?
Mas é bonito, dá pra vocês verem aí, ó. É bonito pra caramba, cara. Ele tem duas entradas USB, tá? Deixa eu ver aqui. Ah, ele tem as entradas normais, galera. Não muda muita coisa, não. Então é isso aí, galera. A gente fez aqui um box dele. Quer comprar esse console com o melhor preço da região? Você não vai encontrar em nenhum lugar, cara. Você não vai encontrar em nenhum lugar, não adianta. Adianta vir falar pra mim, Metralha, tem lugar mais barato. Não tem. Flow Games, fica a dica aí. Link na descrição. Conversa com o Diego lá, cara. E novidades virão na loja. E pra não acabar com o negócio aqui, tem mais aqui, ó. Um crash pra sair gameplay ainda hoje, galera. Vou ver se eu consigo gravar hoje. Tá ligado? Vou ver se eu consigo gravar hoje. Isso aqui é mais uma parceria que a gente tem com o Diego, que sempre tá fornecendo aí pra gente, beleza? Então eu vou estar finalizando o vídeo, que eu tô muito emocionado aqui. Na grande realidade, eu tô com dor de barriga, eu tô precisando no banheiro. Eu tô precisando no banheiro, então o bagulho tá foda. Mas é sério, galera. Então, vamos que vamos. Mete o dedo no like aí, apoia aí, gente. Tá ligado? Eu tô muito contente, cara. Então é isso aí. E Flow Games, primeiro na Flow, pré-venda. God of War, quer comprar? Flow Games, cara. Link na descrição, tamo junto, é nóis. Valeu, Metal Gamer, com mais um vídeo pra vocês e fui!